Olá, amigos de Histórias de Motocas! Hoje vou só contar sobre um amigo que escreveu parabenizando e agradecendo o nosso canal. Ele diz que nunca vai poder viver aventuras como essas em cima de uma motoca. Ele teve paralisia quando era criança, mas mesmo sendo impossível ele andar de motoca, ele consegue viver essas aventuras através de histórias de motocas. Sabem como? Fechando os olhos e somente ouvindo. Ele consegue viver essas aventuras como se fosse ele mesmo. Eu fico muito feliz por esse canal estar trazendo um pouco de felicidade para as pessoas que o assistem. Agora é sério, você que está aí vendo esse vídeo, mande sua história para a gente. Fica só enrolando. Acessem o nosso site www.historiasdemotocas.com.br e se inscrevam nos nossos canais para receber mais histórias de motocas. Até mais, garotinhos!